certa ocasião, o perito na lei levantou-se para pôr Jesus à prova e lhe perguntou: Mestre, o que preciso fazer para herdar a vida eterna? O que está escrito na lei? Respondeu Jesus. Como você a lê? Ele respondeu: Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todas as suas forças e de todo o seu entendimento. E ame o seu próximo como a si mesmo. Disse Jesus: Você respondeu corretamente, faça isso e viverá. Mas ele, querendo justificar-se, perguntou a Jesus: E quem é o meu próximo? Em resposta, disse Jesus: Um homem descia de Jerusalém para Jericó, quando caiu nas mãos de assaltantes. Estes lhe tiraram as roupas, espancaram-no e se foram, deixando-o quase morto. Aconteceu estar descendo pela mesma estrada um sacerdote. Quando viu o homem, passou pelo outro lado. E assim também um levita, quando chegou ao lugar e o viu, passou pelo outro lado. Mas um samaritano, estando de viagem, chegou onde se encontrava o homem, e quando viu, teve piedade dele. Aproximou-se, enfaixou-lhe as feridas, derramando nelas vinho e óleo. Depois colocou-o sobre o seu próprio animal, levou-o para uma hospedaria e cuidou dele. No dia seguinte, deu 2 denários ao hospedeiro e lhe disse: Cuide dele. Quando eu voltar, pagarei todas as despesas que você tiver. Qual desses 3 você acha que foi o próximo do homem que caiu nas mãos dos assaltantes? Aquele que teve misericórdia dele, respondeu o perito na lei. Jesus lhe disse: Vá e faça o mesmo. Quando nós resolvemos fazer o segundo congresso de mulheres em Israel, eu comecei a perguntar para o Senhor qual era o propósito. O que ele queria nos dizer nesses dias? E eu comecei a perceber uma série de coisas acontecendo bem perto de mim, bem ao meu redor, de pessoas que tinham nas mãos toda a capacidade de fazer diferença na sociedade onde nós estamos inseridos, mas que tinham muito conhecimento, recursos, e não faziam nada, ou muito pouco, por aqueles que estão necessitados ao nosso redor. Aí então eu conheci a pastora Simeia Meldrum. Ela mora no Recife e é uma mulher que começou uma igreja no lixão. E aquela mulher, de um jeito doce, tranquilo, uma fala suave, ela me convidou para fazer parte de um braço humanitário que nasceu dentro da Visão Mundial, chamado Mulheres de Visão. E o Mulheres de Visão tem como objetivo despertar a Igreja do Senhor para a necessidade de cumprirmos o chamado de cuidarmos daqueles que Jesus cuidaria. E a pastora Simeia, uma autoridade nesse assunto, assim como a Edmeia, eu acho que eu vou começar a me chamar Heleneia. Quem sabe assim passa um pouco dessa graça por mim, né? Simeia e Edmeia passaram a ser os meus referenciais de um cristianismo que transborda. E nós somos chamadas para transbordar. Daí veio o tema, o desafio, o intuito e o convite para Edmeia para que ela ministrasse ao meu lado nesse congresso de mulheres. Porque se a gente não serve para servir, a gente não serve para amar. E eu me lembro a primeira vez que eu fui fazer uma entrevista com a Edmeia. Eu fui lá no Morro Dona Marta, onde ela tem um trabalho, para você que não conhece, a casa de Maria e Marta. Depois a Edmeia vai falar um pouco para a gente sobre isso. E a Edmeia me falou essa frase, e deve ter o quê? Que eu fui lá na casa de Maria e Marta uns 7 anos. Mais ou menos, 6, 7 anos atrás. E
Mas a fé sem obra, ela falando, mas a salvação é pela fé. E a Edmé diz, pois é, mas a fé sem obras é morta. Se você passa para ir para o shopping, ver alguém necessitado, você não faz nada, você está carregando um defunto. Você, sua fé é morta. E aquilo nunca mais sai da minha cabeça, Edmé. Nunca mais sai da minha cabeça. Nós somos chamados para transbordar. E aí a gente fica nesse lugar aqui que é chamado a pousada do bom samaritano, inspirado na parábola que Jesus contou. Jesus conta parábolas para ilustrar, né? É para desenhar. Precisa desenhar? Precisa entender? Precisa ser mais claro? Então eu vou te contar uma história. E é tão chocante quando Jesus conta essa história, porque os exemplos que ele usa o sacerdote, o levita e o samaritano. Sacerdote, uau, uma pessoa capacitada, letrada, cheia de conhecimento e de autoridade, investida de autoridade. E ele, Jesus usa esse exemplo. E o sacerdote me chama a atenção porque o sacerdote não podia tocar em alguém morto, porque ele ficaria cerimonialmente imundo. Então o sacerdote naquele momento era mais importante para ele o posto dele, a posição dele, o título dele e a vocação dele do que acudir um ser humano julgado e não sabia se estava morto ou vivo. Ele estava ali desacordado. Dá que está morto, não põe uma mão, passo de largo e dá licença que eu estou passando. O levita, mesma coisa. Quer dizer, os levitas serviam, a designação do levita era viver para o serviço da casa do Senhor. Mas tinha uma coisa mais importante para cuidar. Então, uma vida, uma pessoa, pode ser deixada lá. Isso fala de nós, gente. Essa parábola fala de quem nós somos hoje. Nós estamos na casa do Senhor. Nos encontramos com o Senhor. Cremos no Senhor. Servimos ao Senhor. Muitos de nós aqui desempenhamos funções, tarefas, ministérios na casa do Senhor. Mas ministério não é para pessoas. O Senhor não mandou a gente construir igreja, fazer ministério de louvor, pôr painel de LED na igreja. O Senhor não mandou a gente fazer um tanto de entretenimento para manter os jovens bem entretidos na casa do Senhor. O Senhor não mandou, ele só falou: ide por todo mundo e fazei discípulos. Conta para eles quem eu sou. Não só com as suas palavras, mas com a sua vida, com o seu amor. Faça o que eu fiz por vocês. É só isso que ele mandou a gente fazer, gente. Foi só isso que ele mandou a gente fazer. E a gente está fazendo um tanto de coisa em nome dele, mas estamos deixando de fazer o principal. E aí ele usa como um absurdo a ilustração do samaritano. Vamos trazer um correspondente aqui para nós. Vamos ver se eu consigo. Um espírita. Não, bom, kardecista não. Um espírita do candomblé. Macumbeiro. É mais ou menos isso que Jesus está falando aqui. Porque a grande rixa entre os judeus do sul e os samaritanos, no reino do sul, do norte, é que o reino do norte estava contaminado. Se misturou com outros deuses, com deuses pagãos, outras práticas. Então, o povo de Samaria adorava o Deus verdadeiro, adorava também os outros deuses, e era aquela miscelânea. O que te parece? Não é parecido com o candomblé? Se você vai no candomblé, tem o nome do Deus verdadeiro e tem um tanto de outros deuses. Então, é essa comparação que Jesus está fazendo, só para te situar. Então, para os judeus, vamos nos colocar aqui agora no lugar de... Nós conhecemos e servimos só um Deus verdadeiro. O povo lá do norte, ó, está todo mundo estragado, contaminado, virou uma bagunça aquela religião deles lá. Eles não são puros mais, eles são um povo contaminado, um povo que envergonha a gente. Sai fora! Se um judeu comesse na cuia de um samaritano, ele era considerado imundo. Se ele comesse no mesmo prato, era considerado imundo. Olha o escândalo. Jesus pediu para a mulher: me dá de beber aí,
E ela vira pra ele e fala, mas o senhor não tem com o que tirar. O senhor tá insinuando o quê? Que é pra beber na minha cuia, na minha vasilha? Né? Quer dizer, você... Peraí, você tá falando comigo. Você é judeu, eu sou samaritano. Além de tudo, você tá pedindo pra beber na minha vasilha? Mas isso, nós não somos ruins demais? Nós não somos imundos demais? Não vai te tornar imundo? Vocês entenderam o que está acontecendo? Nesse desenho que Jesus está fazendo? Pois é. Não foi o pastor, nem o missionário, nem o bispo, nem o apóstolo. Porque o apóstolo, o bispo, o pastor, o missionário, o padre, eles estão muito ocupados com tarefas mais santas. Então a gente vê a viúva, o órfão, o efeminado, o drogado. E a gente olha para eles e fala, sangue de Jesus, Senhor, misericórdia. Sela com salvação, Senhor. Só que a gente vai para outro caminho, a gente passa de lá. Mas aí vem o macumbeiro, o espírito, o kardecista, de mesa branca, e ele abraça. E ele cuida. E deita ó, vinho e óleo. E a gente sabe a simbologia que tem o vinho e o óleo pra gente, né? De meta em falar com a gente sobre o vinho, remissão de pecados, sangue derramado. O Senhor compara o próprio sangue, vinho ao próprio sangue. Óleo, azeite, Espírito Santo. Era pra gente ocupar esse lugar melhor do que ninguém. O povo que derrama remissão e poder de redenção pelo Espírito Santo na vida das pessoas. Mas a gente se acha tão limpinho, a gente se acha tão justo, a gente se acha tão santo. Como que a gente vai se contaminar com esse povo imundo? A gente não gosta de ir na praia e ver um menino pedinte perto da gente porque aquilo estraga o nosso dia. Não porque a gente tenha compaixão, mas porque entrou uma feiura na nossa paisagem tão linda. Quando eu fui a Maceió pela primeira vez, eu fiquei estonteada com o tom azul daquele mar e com as águas quentes do estado do Alagoas. Mas uma coisa me incomodou. Um tanto de criancinha com menos de 4 anos de idade, trançando para lá e para cá, pedindo esmola, com um adulto distante, do outro lado da avenida, atrás da árvore, manipulando as criancinhas. Eu estava preocupada com as criancinhas, eu confesso que deu vontade de levar algumas para casa e tirar elas daquela vida. Mas o meu maior incômodo não eram as criancinhas. O meu maior incômodo é porque meu dia foi estragado com aquela visão. Meu maior incômodo é que eu não ia poder ser feliz completamente vendo tanta miséria bem ali diante do meu nariz. Então não é porque a gente é compassivo, é porque a gente não gosta de ver a feiura. E aí a gente evita determinados lugares que Jesus não evitaria. Outro dia, conversando com uma pessoa crente, falei assim, eu vou lá no parque municipal fazer um piquenique, pelo amor de Deus, lá no parque municipal só tem mendigo, gente suja, pessoa crente, gente suja, povo imundo, violento, o que você vai fazer lá? Aí Deus me levou na festa da minha filha, que eu compartilhei aqui com vocês. E Deus está me virando do avesso. Porque ele termina a parábola falando para aquele inquisidor, para além. Quem foi o próximo? Foi o samaritano. Então vai você e faça o mesmo.
Nós nunca fomos tão numerosos no Brasil como evangélicos. E nunca tão estéreis, tão infrutíferos, tão voltados para nós mesmos, para as nossas vaidades, tão abusivos. Edmeia falou hoje ali em Guedes sobre não se refastelar, não abusar daquilo que é te colocado na mesa. A gente olha o jeito da Edmeia se vestir, andar, falar, comer, e a gente vê uma mulher do Morro Dona Marta. Negra, mulher, ela sabe o que, que o seu povo passa. Ela se identifica. Porque hoje uma mãe, que é mãe de um menino negro, no Brasil, tem que orar duas vezes mais do que eu oro, Dom Miguel, sabe? Porque ele pode ser morto simplesmente por ser jovem e negro. Primeiro atira, depois faz perdão. Verdade. Nós mesmos, nós somos racistas. Não, Helena, sangue de Jesus tem poder. É. Quando você vê um jovem negro vindo, se ele está mal vestido, ou com um boné de aba reta, ou para trás, com um brinco na orelha, você pensa, favelado, e passa para outra calçada para não ser assaltado. Às vezes é um menino bom, trabalhador, honesto, íntegro, está tentando vencer na vida. Mas vem lá um branquinho, todo cheio de pose, um carro de luxo. Esses dias uma senhora lá perto da minha casa foi assaltada. Foi abordada por dois rapazes brancos, muito bem vestidos, em um carro de luxo, que pediram uma informação. Quando ela se aproximou do carro, colocaram ela dentro do carro, levaram no banco, fizeram um assalto relâmpago, tiraram tudo que ela tinha. Se fossem dois rapazes negros chamando, talvez ela não se aproximasse do carro. Por quê? Racismo. Discriminação racial. Ai, Helena, você tem que conhecer aquele moço. Gente, eu já ouvi esse tipo de coisa. Você tem que conhecer aquele moço. É um pastor, ele é tão abençoado. Ele é de cor, sabe? Mas ele é cheiroso, ele é limpinho. Verdade. É de doer. Isso no Brasil. Verdade. No Brasil. Às vezes você vai elogiar alguém, uma menina, e você fala, nossa, mas que negra linda. Se fosse uma branca linda, você falaria, nossa, mas que branca linda. Por que você tem que realçar que ela é negra? Puxa, deu sorte na vida, hein? É negra, mas é linda. Tem alma branca. Tem alma branca. Fulano é negão com alma de branco. Essa minha conversa com vocês é bem desconfortável, mas é pra si. Porque eu prefiro te trazer desconforto e luz do que você viver na escuridão, pensando que está seguindo Jesus. Porque os seguidores de Jesus vão aonde ele iria. Tocam aqueles que ele tocaria. E, gente, e a gente não tem esse sentido de eu estou sendo tão boazinha, porque eu estou aceitando o negro, eu estou abraçando o homossexual, eu estou acolhendo o viciado em drogas. Não, sabe por quê? Porque os nossos pecados são diferentes, mas são. Pecado. A gente tem problema com inveja, com mentira, com cobiça, com avareza, com ira. Você não se prostitui, mas é cheio de avareza. E aí? Vai lá na listinha dos frutos da carne, das obras da carne. No mesmo capítulo de Romanos, capítulo 1, que fala contra o homossexualismo, fala dos filhos desobedientes aos pais. Está tudo na mesma lista. Mas a gente coloca dois pesos e duas medidas. E a gente se acha superior. A gente se acha mais limpinho.
E aí eu olho para o samaritano, macumbeiro do nosso contexto. A gente vê o bispo passando de largo, o pastor passando de largo, o líder de louvor, que tem não sei quantos seguidores no Instagram, passando de largo. Aí vem o macumbeiro e pega o homem e põe em cima do próprio animal. Põe dentro do próprio carro. Investe nele dinheiro. Derrama remédio naquela alma ferida. Vinho e óleo. É consolo, é amigo, é abrigo, é conselho, é refrigério. Leva para uma estalagem e não para por aí. Cuida dele, porque eu tenho que resolver umas coisas. Mas eu volto. E eu vou pagar qualquer despesa que você tem. Se nós não estivermos dispostos a pagar alguma coisa, nós não somos dignos de sermos chamados seguidores de Jesus Cristo. Ele deu a própria vida, ele deu o próprio sangue, mas a gente fica questionando se tem uma oferta missionária. A gente paga não sei quanto para o congresso de mulher, mas vem um culto de missões para sustentar missionário no campo, aí você cata as moedinhas no fundo da bolsa. Você cobra, você paga não sei quanto para um tratamento de beleza para o cabelo. Você não gastou não sei quanto com os cremes do mamor. Mas para uma oferta missionária, você cata as moedas no fundo da bolsa. Não adianta a gente pôr máscara na nossa feiura, gente. Não adianta tacar balinha quando você tem mau hábito, entendeu? Vai disfarçar por um tempo. Mas o mau cheiro vai continuar sendo exalado. Verdade. Você precisa fazer um tratamento radical. Saber qual é o motivo da halitose. E tratar, porque House não vai, vai disfarçar, mas não vai resolver o problema. E nós estamos vivendo de bala House, espiritualmente falando. A gente vive dentro das nossas igrejas tão sofisticadas, com bancos almofadados, com painéis de LED, e o culto é tão lindo, e frio, e vazio, porque a nossa fé sem obras é morta. O evangelho que não impacta a sociedade. Sabe o que a Edmeia fez? Um dia ela estava saindo do culto. Se eu contar essa história errada, você me corrija, Edmeia. Ela estava saindo da sua igreja, do carro do marido, um homem bem sucedido. E ele passa numa poça de lama e joga lama na criança. E as coisas que a criança estava vendendo caíram no chão. E ela ficou aflita com aquela situação e o marido seguiu. Sem ligar para aquilo que tinha acontecido. Mas aquela criança não saiu da cabeça da Edmeia. Quando ela voltou à igreja, ela perguntou para o zelador da igreja, para uma pessoa da igreja, quem era aquela criança, se ele já tinha visto ela. Já está sempre aqui vendendo as coisas dela. De onde que ela é? E a pessoa diz, daí. E a Edmeia, pela primeira vez, viu o morro na mata. Estava ali, diante dos olhos dela, mas ela nunca tinha se dado conta de que ali, e na época que a Edmeia viveu essa história, o Dona Mata era o morro mais violento do Rio de Janeiro. E ela desejou subir o morro e cuidar daquelas crianças. Depois ela vai contar essa história com mais detalhes. O marido dela implicou, não queria deixar ela ir, porque era um lugar perigoso. Ela começou com uma geladeira de sanduíches, esses isopor, fez um sanduíche, colocou o sanduíche com isopor, foi para uma pracinha na entrada do Dona Marta e começou a tocar violão na única música, você ainda sabe, só uma música de merda. Alegria do Senhor, nossa força. É, ela cantava a música Alegria do Senhor, a nossa força é essa. Alegria do Senhor, a nossa força é. Alegria do Senhor, a nossa força é. Pois é. Alegria sem medida ele traz. E ela cantava essa música, que era a única que ela sabia tocar no violão. E os meninos iam chegando com fome, olhando dentro da geladeira e falavam, o que tem aí? Tem sanduíche. Pode pegar? Você está vendendo? Não. É, você ganha, mas para ganhar tem que cantar a música. E assim começou a obra do Dona Marta. E é uma longa história. E ela tem que escrever um livro contando essa história.
para que muitos sejam inspirados. Amém. Ela começou com o que ela tinha. Uma geladeira de isopor, um marido que não queria que ela subisse, alguns sanduíches e com a única música que ela sabia tocar no violão. Você está dando desculpa de quê? Qual é a sua desculpa? Ah, quando eu tiver mais tempo, quando eu tiver mais dinheiro, quando eu tiver... Ah, porque se eu cantasse, né? Aí, ó. Se eu soubesse pregar igual... Se eu tivesse conhecimento de média, ninguém me segurava. Para de dar desculpa. Para de dar desculpa. Porque naquele grande dia nós estaremos diante de mim. E todos nós temos dons. Todos nós temos. Todos nós temos habilidades. E elas não são para a gente se dar bem na vida. Elas não são para você ficar bonita e com muitos seguidores no Instagram. Elas são para servir o próximo. Para acudir o necessitado. Para tirar da lama aquele que não tem esperança. Exatamente como Jesus fez com cada um de nós aqui. Quando eu entrei na minha adolescência, totalmente deformada pelo abuso sexual que eu tinha sofrido durante anos. Por uma autoestima inexistente. Me sentindo incapaz para qualquer coisa. Aí eu descobri que cantava. E pensei que isso era para mim. Era para compensar tudo que tinha acontecido de ruim na minha infância. E eu comecei a usar minha voz para mim mesma. Para minha vaidade, para me sentir importante. Até que quando eu realmente me encontrei com o Senhor, eu entendi. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou, é para Ele, é para a glória dEle e é para servir o próximo.